Galera, a Umbrella não desenvolveu os vírus da saga à toa, né? Como brincadeira, tipo, ah, vou inventar isso aqui de boa só pra zoar. Não é nada disso, o objetivo sempre foi criar armas biológicas poderosas. Só que nem todos que foram infectados se transformaram em criaturas bizarras. Por isso, no vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês alguns personagens que têm poderes por causa dos vírus e alguns que podem estar infectados. Então deixa o like no vídeo pra reconhecer o trampo, se inscreve no canal pra receber mais vídeos assim como esse e não se esqueçam de baixar o aplicativo Amino no primeiro link da descrição pra sugerir temas aqui pro canal e responder essa enquete que eu vou deixar aí na tela, beleza? Primeiramente, eu vou citar aqui personagens que estão vivos, ok? Porque eu poderia facilmente citar aqui o Wesker, o Jack Krauser, enfim, vilões que passaram pela saga e que não viraram um monstrengo insano. Bom, eu vou citar aqui primeiro a garotinha Sherry Birkin. Como assim, Eminest? Garotinha? Ela já tá adulta no 6, mano, que isso? Calma, jovem, não beba o G-Vírus e não fique louco, calma aí. Eu considero ela garotinha ainda por causa do recém-lançado 2 Remake, mas falando sério aqui agora, no Resident Evil 2 original ou remake, tanto faz, ela é infectada pelo seu pai, William Birkin, que estava procurando um organismo geneticamente compatível para implantar um embrião e assim se reproduzir. Mas, Eminest, desculpa aí te interromper mais uma vez, mas que eu saiba, ela recebeu uma vacina no final do jogo, então ela tá curada, né? Você tá certíssimo, cara, ela foi curada, mas nesse pequeno tempo que o vírus ficou no corpo dela, foi tempo suficiente para ele se fundir com seus anticorpos. E aí chegamos no Resident Evil 6, em determinado momento da campanha do Jake, ela é gravemente ferida, uma placa de metal perfura as costas dela, e mano, normalmente isso aí já era, se o metal não perfurasse algum órgão vital, a pessoa iria sangrar até morrer. Só que com ela foi diferente, ela tem um fator de cura muito elevado e a ferida praticamente cicatrizou na hora, como se fosse um simples arranhão. Então ela tem sim poderes especiais. Eu vou citar aqui também seu companheiro Jake Miller. Eu sei que não necessariamente ele é um sobre-humano e tem poderes especiais, assim como seu pai Wesker tinha. O Wesker, todo mundo lembra, era rápido, tinha poderes regenerativos também e uma força sobrenatural. O Chris que o diga que apanhou bastante dele. Mas o Jake é diferente, apesar do pai que tem, ele não tem poderes. As habilidades dele durante o jogo foi puro treinamento mesmo. Só que o sangue dele chama atenção, era um sangue especial. No Resident Evil 6 é dito que seu sangue era a chave para criar uma cura para o C-Vírus. Ele descobriu isso depois de confirmar para Sherry que se infectou com o C-Vírus e não aconteceu nada. Eu resolvi citar ele aqui porque é um personagem que eu gostaria que retornasse tanto como vilão quanto como protagonista também. Imagina ele ser o sucessor do Wesker na saga e se tornar um vilão tão memorável como ele. Pô, quem não quer, né? Desenvolvendo aí poderes através de seu sangue especial, sei lá, mano. Usando aí seu sangue para criar algum tipo de vírus. Porque assim como seu sangue pode ser usado como cura, por que não ser usado pro mal também, né? Enfim, o que vocês acham? Comenta aí. No question. You've got the antibodies. Thank you very much. Wait, what? You could be the key to saving this world, Jake Mueller.
O próximo da lista é o Ethan, do Resident Evil 7. Durante a campanha do jogo, existem algumas cenas que comprovam que ele tem poderes regenerativos. E essas cenas não somente comprovam isso, como mostram na tua cara, tipo assim, olha aqui como ele é poderoso, olha. Porque, mano, logo no começo do jogo, a Mia detona a mão dele com uma serra elétrica, simplesmente arranca fora mesmo. E alguns minutos depois, a Zoe põe de volta numa boa. E se não bastasse isso, tem uma cena meio secreta, que talvez você pode até zerar e não ver ela, que é uma cena que dessa vez ele perde uma parte da perna. Agora, quem faz a operação é o Jack, ele pega uma pá, derruba o Ethan e depois decepa uma parte da perna dele. E tipo, o Ethan pega a perna de volta e usa aquele líquido milagroso pra colar, entre aspas, a perna de volta. E com questão de segundos, ele começa a mexer ela de novo. É insano essa cena. E isso tudo tem a ver com a bactéria mold. Eu já fiz um vídeo explicando isso e eu vou deixar no card aí em cima. Além disso tudo, outra coisa que comprova também que ele tá infectado é o fato dele conseguir ouvir a Evelyn e ter alucinações com ela. Mas vejam o vídeo que eu coloquei no card para vocês entenderem melhor. What the fuck? Agora eu vou citar aqui dois personagens que podem estar infectados. Isso porque aconteceram algumas coisas com eles e desde então os fãs vêm criando teorias. Tem a Jill, no Resident Evil 3 ela acabou sendo infectada pelo Nemesis naquela batalha insana perto da Torre do Relógio. O Carlos até pegou uma vacina pra ela, mas aí caímos naquele mesmo lance que rolou com a Sherry. Mesmo que ela tenha ficado pouco tempo infectada, foi tempo suficiente para ela ganhar habilidades regenerativas. Então pode ter acontecido mesmo com a Jill. Até então, não aconteceu nada assim que comprove algo do tipo. Até porque isso não passa de uma teoria. Mas imagina aí num Resident Evil 8 ou Revelations 3 revelar que ela tem alguma habilidade especial. Por que não? Não custa nada teorizar. E o outro personagem que pode estar infectado é o Leon. E esse aqui gera mais discussão ainda que a Jill. Até porque o que ele fez no Resident Evil 4, né? É compreensível essas teorias. Bom, mas antes do 4, teve um acontecimento interessante que gerou tudo isso em torno do personagem. Teve um spin-off lançado chamado Resident Evil Gaiden, que no final dele, o Leon aparece infectado. A imagem foca no pescoço dele e aparece um corte meio que sangrando verde, é bem cabuloso. A partir daí surgiu os primeiros esboços do Resident Evil 4, que o Leon teria alucinações, passaria num castelo, aparecia fantasmas e tals. Só que como o Gaiden é um spin-off, ou seja, não é canônico, então tudo que ele fez no 4 foi, sei lá, pura fodice ou pura habilidade mesmo. Mas e se a Capcom chegar assim e falar, olha galera, agora o Gaiden é canônico, viu? Isso pode acontecer, e aí explicaria tudo que ele fez no 4 e também até no 6, tem algumas partes bem boas dele lá no 6 também. Ou ele evoluiu muito, treinou bastante pra ficar assim, ou sei não, viu? No 2 Remake, assim como no 2 original, ele não tá tão habilidoso assim. Não tem uma cena que você fala assim, nossa, olha o que ele fez, que mostra pelo menos um pouco do que ele iria se tornar no 4. Mas enfim, por enquanto não tem nada confirmado e o Leon é cabuloso mesmo. Então é isso galera, esses foram os personagens que estão infectados ou podem estar infectados. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, comentem aí o que vocês acharam. Não se esqueçam também de deixar aquele like para ajudar na divulgação. Se é novo aqui no canal, se inscreve aí e me sigam nas redes sociais.
todos os links estão na descrição. Então é isso, um grande abraço, fique com Deus e até mais. Fui, tchau!